Opa, fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Marcos e trazendo hoje um vídeo com mais novidades de Battlefield 1, novidades mais quentes aí. E primeiramente, se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever para acompanhar mais notícias. Meu Twitter e Facebook vão ficar logo abaixo, junto com a página parceira aqui do canal, que é o Battlefield Brasil. E as novidades começam pelas campanhas de operação, que retornaram, mas de forma um pouquinho diferente, com algumas modificações. Agora você precisa de 25 mil pontos para completar cada operação, ao invés de 30 mil, como era antes. E agora os jogadores que não possuem o Battlefield Premium poderão jogar o modo em mapas premium. Sim, uma novidade bem bacana que promete trazer com certeza muito mais jogadores para essa modalidade, né? E tem, infelizmente, algumas condições, é claro, é de se esperar também algumas condições para quem não possui Battlefield Premium, né? A primeira delas é que você só vai ter acesso a esses mapas premium, no modo operações. E como já é de se esperar, você não vai ter acesso às armas, veículos e classes de elite. E por último, só será possível acessar as operações que fazem parte da campanha ativa. E, inclusive, já está disponível a nova campanha que vai durar 14 dias aí, como vocês podem ver. E como recompensa, quem completar a pontuação proposta nas tais operações vai receber um Battle Pack com uma recompensa, que segundo a DICE é uma recompensa exclusiva. Outro assunto bem comentado e que eu achei bem importante trazer aqui para vocês é sobre a atualização de janeiro. E estão circulando alguns rumores na mídia internacional, também pela mídia nacional, falando sobre um possível atraso no patch desse mês por conta das férias da DICE, que terminou recentemente aí logo no começo do ano. E eu confesso que eu fiquei bem curioso mesmo quando li algumas coisas a respeito. E recentemente um brasileiro questionou o gerente da comunidade no Twitter sobre o assunto. Eu vou deixar a conversa aí ao lado. E ele perguntou de onde vinha essa notícia, se tratava-se de um meio oficial ou especulações que literalmente não sabem de nada. Então ele meio que negou sobre um atraso no patch desse mês. E eu, como resposta, o brasileiro agradeceu. Eu vou deixar aí a página no Facebook com mais informações sobre. E por último, o Community Manager do Battlefield alerta sobre essas informações, essas fontes não oficiais, essas informações que vêm, sabe-se lá de onde, né? Então tomem muito cuidado com essas especulações e rumores que são espalhados por aí. Mas é isso aí, galera. Se você curtiu o vídeo, não esqueça de avaliá-lo. E se for novo por aqui, se inscreva no canal, certo? A postagem completa no Facebook sobre o possível atraso na DLC, eu vou deixar aí na descrição caso vocês queiram ler um pouco mais sobre. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e valeu!